Vocês estão lindos para a Expo Pet Fashion Internacional. Estamos lindos. Mas e o nosso cheiro? Cheiro? É, temos que ter cheiro de felicidade. Se os juízes sentirem a felicidade em nós, isso vai entrar no subconsciente deles e eles vão ficar felizes. E quem não quer um juiz feliz? Faz sentido. Agora o que tenho que fazer é capturar meu aroma mais feliz de todos. Uma mistura delicada de menta com rosas e cupcake recém-assado. Pronta, Penilink? Pronta, Pepe! Muito bem. Comece a me mostrar as imagens. Cheiro de baunilha. Baunilha? Isso tá errado. Blueberry com um toque de jasmim. Bom, mas ainda é pouco. Vamos lá, Penilink. Preciso ficar muito feliz. Penilink, o que está acontecendo aí? Todos os seus aromas estão se misturando, Pepe. É demais. Não posso parar até achar o aroma mais feliz. Mas você está exausta e os vapores... Só mais um. Você conseguiu capturar Penilink? Ah, não. Tudo bem. Vão ter que tentar de novo. Ah, não.